Bem-vindos, irmãos e irmãs, para o terceiro dia da novena de Nossa Senhora de Fátima. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, nós estamos no terceiro dia da novena de Nossa Senhora de Fátima e nós vamos fazer um instante de silêncio para colocar as nossas intenções particulares dessa novena. Aos pés de nossa mãe querida, para que ela leve até Jesus. Nós também vamos rezar pelas intenções de Nossa Senhora de Fátima, pelas almas do purgatório e pela conversão dos pecadores. Iniciemos rezando com muita fé e devoção. A oração da Mãe de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Leitura: Irmã Lúcia agora nos conta como foi a segunda aparição de Nossa Senhora de Fátima. Aí, pelas onze horas saí de casa, passei por casa de meus tios, onde a jacinta e o Francisco me esperavam, e lá vamos para a cova da iria, à espera do momento desejado, depois de rezar o terço com a Jacinta e Francisco, e mais pessoas que estavam presentes. Conforme contou o senhor Inácio Antônio Marques, assistiram quarenta pessoas. Vimos de novo o reflexo da luz que se aproximava, ao qual chamávamos relâmpago, e em seguida Nossa Senhora sobre a carrasqueira, em tudo igual a maio. Vossemecê que me quer? perguntei. Quero que venhais aqui no dia 13 do mês que vem, que rezeis o terço todos os dias e que aprendam a ler. Depois direi o que quero. Aí eu pedi a cura de um doente. Nossa Senhora disse. Se ele se converter, curar-se-á durante o ano. Queria pedir-lhe para nos levar para o céu. Nossa Senhora disse. Sim, a Jacinta e o Francisco leva-os em breve. Mas tu ficas cá mais algum tempo. Jesus quer servir-se de ti para me fazer conhecer e amar. Ele quer estabelecer no mundo a devoção ao meu imaculado coração. A quem a aceita, prometer-lhe-ei a salvação e estas almas serão amadas de Deus como flores colocadas por mim para enfeitar o seu trono. Eu fico cá sozinha? Perguntei com pena. Não, filha, e tu sofrerás muito. Não desanimes, eu nunca te deixarei. O meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. Foi no momento em que disse estas palavras que abriu as mãos e nos comunicou, pela segunda vez, o reflexo dessa luz imensa. Nela nos víamos como submergidos em Deus. A Jacinta e o Francisco parecia estarem na parte dessa luz que se elevava para o céu. E eu na que se espargia sobre a terra. À frente da palma da mão direita de Nossa Senhora estava um coração cercado de espinhos que parecia estarem lhe cravados. Compreendemos que era o imaculado coração de Maria, ultrajado pelos pecados da humanidade que queria reparação. Eis ao que nos referíamos quando dizíamos que Nossa Senhora nos tinha revelado um segredo em junho. Nossa Senhora não nos mandou, ainda desta vez, guardar segredo, mas sentíamos que Deus a isso nos movia. Reflexão: A nossa cura depende da nossa fé e da nossa conversão. Confiar e acreditar nas promessas de Jesus e de Nossa Senhora é necessário para convivermos com eles. Por isso, Nossa Senhora aparece em tantos lugares e tempos diferentes, dando-nos mensagens e devoções para que possamos nos apoiar ao longo do caminho. Dessa vez, Nossa Senhora começa a revelar o plano do Senhor da devoção ao Imaculado Coração de Maria. Quantas vezes não vimos nas casas das pessoas mais velhas aquele famoso quadro com o Sagrado Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria? A segunda devoção vem das aparições de Nossa Senhora em Fátima. Precisamos segurar firmes nas mãos de nossa querida Mãe e na devoção que ela nos apresenta para a nossa salvação e para a salvação do mundo. De tantos quantos aceitarem a proteção que a Mãe de Deus nos oferece. Lembremos sempre que podemos contar com o auxílio de nossa Mãe, que sempre ouve as nossas súplicas e as leva ao seu Filho Jesus. Oremos. Nossa Senhora de Fátima, ajudai-nos a reparar as ofensas que o Senhor sofre todos os dias. Ajudai-nos a ter constância na oração e assim rezar sempre pela conversão dos pecadores queremos oferecer sacrifícios pessoais para a conversão e salvação dessas almas pedimos também pelas nossas intenções particulares ó divina mãe de nosso salvador amém pai nosso que estais no céu santificado seja o vosso nome venha a nós o vosso reino Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje; perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amanhã estaremos aqui, reunidos, para o quarto dia da novena de Nossa Senhora de Fátima. Glorifiquemos o Senhor com nossas vidas. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. E nós estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Música